a maneira deste jeito. Deixou o batido na sala, eu vou pra lá, eu vou pra cá. Bonito, barbaridade, pessoal. Estou trabalhando até fundo de campo, e eu falo e o campo vão acolherado. O índio bombeia pro caminho fora, e o tranco vem apoiado. Ele mancha este sarandeio, e ele rodeio de chinas bonitas, tem vida pura e a bela madura. O cabo é pura, mata e puta, até o sonho deixa um bandido, sofrismo bandido na taca do tempo, refazem verdades de ânsias perdidas, ensina a vida longo reino. Aplausos bem forte, bem bonito, no grupo de formandos. Gil de saudação, pessoal. Está chegando ela, dança de origem argentina, prima irmã do tango. Todos gostam de dançar porque no início era música e ritmo de baile bom. Grupo de formandos, dancem para os seus convidados e seus padrinhos a milonga. Milonga, pra ti. Aplausos bem bonito, isto. Gil de saudação, o braço esquerdo do peão para cá, naturalmente o direito da prenda. Todos vocês aqui junto com a gente, com o grupo Vozes Campeiras e a nossa mesa aqui, o braço esquerdo do peão para cá. Davi. Todos prontos, enlacem seus pares, fiquem prontos, gente. A dança é argentina, o ritmo bem correntino. Porque me despedi sem palavras da missioneira paisagem, nas barras da madrugada em que abandonei meus demais. E o coração de gaiteiro já tinha alçado viagem, há tempo andava na estrada, e agora eu vinha de atrás. E a velha São Luís Gonzaga ficou na luz das retinas, quando eu entrei na Argentina de balsa por Santo Tomé. E o rendaime da fronteira me perguntou: o que levavas? A alma atada na gaita e a vida num chamamé. Girando, pessoal, como reformados, fazendo bonito. Inicial no mês de março, hoje é a formatura. Ele chamamé. O Vozes Campeiras entrega aos senhores Merceditas.
Estampa Gaúcha já receberam os certificados, agora é a parte das danças, porque em seguida tem baile para convidar todo o pessoal para dançar, né? Fila da esquerda e a fila da direita, que agora o compromisso aumentou. Vamos ver. As suas filas da origem junto com os monitores, fila da esquerda e a fila da direita. Por falar em compromisso, pessoal, o único ritmo verdadeiramente gaúcho nasceu e se criou nos campos de cima da serra. O bichinho roncador de cima da serra hoje está chegando e se acariciando no 35 CTG. Vamos trazer uma variação da marcação fundamental do ritmo gaúcho, que para nós é um orgulho, pedir para vocês dançar, tá ok? Gente, chegamos hoje no 35 CTG, é 9 horas da manhã. Lá na porta tinha um chasque, está aqui comigo, ó, para os formandos. Quando eu abri esse chasque, identifiquei que tinha um convite. Por falar em convite, quando eu li esse convite, aí me deu um arrepio. Para ir no velório? Vamos subir a serra. Fugiu. Dentro de música de Jade Muricy Teixeira, famoso Leonardo. Levanta. Fugiu. Quando me convite, me deu arrepio para ir no velório do velho fugiu. Eu de cansaço, depois de frio, pelo velório na beira do rio. Pelo velório, subi o pavio, eu acertando na hora de frio. Desabei o caixão e o danado sorriu. Não fugiu, não está morto, levanta, fugiu. Não te finge de morto, levanta, fugiu. Eu fugiu acertando na hora de frio. Eu fugiu acertando na hora de frio. Eu fugiu, não está morto, levanta, fugiu. Eu fugiu, não está morto, levanta, fugiu. Mais um versículo, meus amigos aí, juntos, pessoal. Olha dentro dos olhos do velho fugiu. De um jeito socado, meu noito viu. O jeito que tchau, o jeito que viu. A resposta do bicho que saiu. Sob o primo dos outros, o Rio Grande pariu. A revelonga que sempre saiu. Ainda bem que esse ronco na serra fugiu. E o bugio não está morto, levanta, bugio. Não te finge de morto, levanta, bugio. E o bugio é serrano e não morre de frio. O bugio está morto, não morre de frio. O bugio não está morto, levanta, bugio. O bugio não está morto, levanta, bugio. Marcação no lugar. Comando, cuidado aí que o pessoal vai invadir o salão agora. 4 passos, se foi. Vai dançando o bichinho roncador de cima da serra, se acariciando no 35 CTG. Aplausos bem forte, esse pessoal lindo, barbaridade, pessoal. Por falar em aplausos, atenção, formandos. Vamos nos virar para os nossos padrinhos, convidados, vamos devolver os aplausos que eles merecem. Bem forte, esse público bonito, gente. Isso. Agora as prendas para a esquerda, as prendas para a direita. Está na hora de levantar a poeira do chão. Vamos trazer a dança mais linda do rincão, né? Prendas para a esquerda, peões para a direita. Vamos trazer uma dança que é uma pequena variação da mazurca. Vamos trazer para o 35 CTG a rancheira serrana, ao som do Vozes Campeiras. É deste jeito a rancheira, gaiteiro.
Chamar para os senhores. Tem agora o encontro. Vem as prendas, vem os peões. Espalhando, girando. Em Deus da rancheira se movimenta. E se espalha. A saúde só aumenta. Girando, pessoal. Bem forte, bem bonito. Bom, giro de saudação, porque agora o sistema vai ser bem antigo, gente. Giro de saudação, se posicionem, se espalhem pelo salão. Estão sentindo a falta de algum casal pelo meu lado esquerdo aqui, meu lado direito, aqui no meio do salão. Estão sendo todos conduzidos pelos monitores. Gente, dança de origem europeia chegaram no Brasil na volta de 1851. Junto com a gaitinha de botão. Rodrigo, a gaita que é menor que a tua, viu? É de voz trocada, musical, sabe? Vamos trazer para esse pessoal lindo um shot antigo, sistema antigo. Shot antigo, cidadão, só não tem 50G. Gesto de carinho de gaúcha mata, toque de fortuna e um bom chimarrão, para apaixonante pra contar cueradas. Eira, eira, boi, tempos feliz que muito longe vai. Eira, eira, boi, no velho rancho do meu velho pai. Antigamente se caminhava o boi, se convidava pela vizinhança. Era uma festa de violão e gaita, lá pelas tantas começava a dança. E a gauchada pela noite afora faziam fadas de roqueira nora. Eira, eira, boi, tempos feliz que muito longe foi. Eira, eira, boi, tempos feliz que muito longe foi. Forte para esse pessoal. Grupo de formandos, Estampa Gaúcha. Muito bom.